Olá, sou Cristiane, nutricionista, teleconsultora do Telesaúde RS. Hoje daremos continuidade sobre os grupos alimentares e eu falarei também sobre os 10 passos para uma alimentação saudável. Iniciaremos com o grupo do leite e queijos. Este grupo contém alimentos minimamente processados, como leite, coalhadas, iogurte natural, e também alimentos processados, como é o caso do queijo. Leites e iogurtes naturais são ricos em proteínas, em algumas vitaminas, como a vitamina A, e principalmente em cálcio. Quando na forma integral, são também ricos em gorduras, em particular em gorduras não saudáveis, as gorduras saturadas. Versões sem gordura ou com menos gordura, desnatadas ou semidesnatadas, podem ser mais adequadas para os adultos. Queijos são também ricos em proteínas, vitamina A e cálcio. Entretanto, além do teor elevado de gorduras saturadas próprias do leite, também temos uma alta concentração, uma alta densidade energética devido à perda de água durante o processamento e uma alta concentração de sódio devido à adição de sal. Os queijos, como todos os alimentos processados, devem ser sempre consumidos em pequenas quantidades, como parte ou em acompanhamento a preparações culinárias com base em alimentos in natura ou minimamente processados. Bebidas lácteas, iogurtes adoçados e adicionados de corantes e saborizantes são alimentos ultraprocessados e, como tal, devem ser evitados. Agora falaremos sobre o grupo das carnes e ovos. Como no caso dos demais alimentos, as carnes devem ser sempre preparadas com a menor quantidade possível de óleos e sal. Uma forma de reduzir o uso de sal no tempero das carnes é utilizar ervas como sálvia, tomilho, alecrim, entre outras. As carnes vermelhas, elas são excelentes fontes de proteína de alta qualidade e também têm muitos micronutrientes, em especial alguns como ferro, a vitamina B12 e o zinco. Porém, elas tendem a ser ricas em gorduras em geral, em especial as gorduras saturadas, que, quando consumidas em excesso, aumentam o risco de doenças do coração e várias outras doenças crônicas. Como as carnes vermelhas, as carnes de aves, embora ricas em proteínas de alta qualidade em minerais e vitaminas, elas também têm presença da gordura não saudável, que é a gordura saturada. Como as carnes vermelhas, as carnes de aves, embora tenham grande quantidade de proteína de alta qualidade, vitaminas e minerais, têm um teor elevado de gorduras não saudáveis, denominadas gorduras saturadas. O que faz as carnes de aves serem diferentes das carnes vermelhas é que a gordura das carnes de aves está concentrada na pele. Por isso é importante, né, que o consumo das carnes de aves seja feito sem a pele. Como as carnes vermelhas e de aves, os peixes são ricos em proteínas de alta qualidade e em muitas vitaminas e minerais. Pelo menor conteúdo de gorduras e, em particular, pela alta proporção de gorduras saudáveis, que são gorduras insaturadas, os peixes, tanto quanto os legumes e verduras, são excelentes substitutos para as carnes vermelhas. Como as carnes e peixes, os ovos também são fontes de proteínas de alta qualidade, de minerais e vitaminas, especialmente os do complexo B.
Os ovos são, portanto, considerados bons substitutos para as carnes vermelhas. Agora falaremos sobre água. Como qualquer outro alimento, a quantidade de água que devemos ingerir por dia, ela é variável e depende de vários fatores. Entre esses fatores, podemos citar a idade, o peso das pessoas, a atividade física que se pratica, como é a temperatura e o ambiente onde se vive. Para alguns, a ingestão de 2 litros de água por dia pode ser suficiente. Outros precisarão de 3 ou 4 litros, ou mesmo mais, como no caso dos esportistas. Vamos conhecer agora os 10 passos para uma alimentação saudável. 1. Fazer de alimentos in natura ou minimamente processados a base da alimentação. 2. Utilizar gorduras, óleos, açúcar e sal em pequenas quantidades ao temperar e cozinhar alimentos e ao criar preparações culinárias. 3. Limitar o consumo de produtos processados. 4. Evitar o consumo de alimentos ultraprocessados. 5. Comer com regularidade e atenção em ambientes apropriados e sempre que possível em companhia. 6. Fazer as compras em locais que ofertem os alimentos in natura ou minimamente processados. 7. Desenvolver, exercitar e compartilhar habilidades culinárias. 8. Planejar o uso do tempo para dar à alimentação o espaço que ela merece. 9. Dar preferência, quando fora de casa, a locais que servem refeições preparadas na hora. E 10. Ser crítico quanto a informações, orientações e mensagens sobre alimentação veiculadas em propagandas comerciais. Falamos hoje sobre o grupo dos leites e queijo, carnes e ovos e água. E também conhecemos os 10 passos para uma alimentação saudável. Música.